Finalmente chegamos na marca dos 100 mil inscritos. Eu sei que já fazia um tempo que eu estava prometendo aqui para vocês. Aliás, peraí, deixa eu arrumar que isso aqui tá quase batendo na minha boca. Trazer esse especial o quanto antes. Eu sei que agora a gente já passou dos 100 mil inscritos. Eu agradeço muito a todos vocês mesmo de coração. Eu tenho muitas coisas e ideias que eu quero trazer aqui para o nosso canal, além de vlogs também, bastante react, que aliás react eu já trouxe aí, né, há um tempo atrás, com o filme do Jurassic, o Fallen Kingdom. Então, tipo, eu queria trazer mais recorrente mesmo, não só trailer de dinossauro, mas trailer de animais também, tipo, como por exemplo do Rei Leão, que teve aí recentemente, que eu queria trazer no canal, mas eu acabei nem fazendo. Então eu tenho muitas ideias ainda pra gente, só que pra isso eu preciso meio que da aprovação de vocês e saber o que, que vocês acham de eu trazer isso aqui para o canal. Por favor, comente aí nos comentários e também não se esqueça de me seguir aí nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter, que estão na descrição. Já vou aproveitar esse gancho aqui então da introdução. Para este especial, eu decidi fazer uma coisa bem básica mesmo, vai ser mais um perguntas e respostas. Eu trouxe algumas perguntinhas aqui que eu pedi para vocês postarem ali na minha aba da comunidade ou também no Instagram, então eu peguei algumas, selecionei e vou trazer aqui agora para vocês e eu vou responder, né, as maiores dúvidas que vocês têm aqui no canal, como por exemplo, onde eu moro, o que que... como é que, quando que eu iniciei aqui no YouTube e etc, e outras perguntas. Então, vamos lá! Quiluazinho, Russell, o que te motivou para criar seu canal? Era uma terça-feira, fazia muito calor, acima de 50 graus. Brincadeira, galera. Não, é assim, ó. Eu comecei justamente em meados, na verdade, de 2008, 2009. Eu tinha um canal já há muito tempo, acredite se quiser. Eu tenho um canal até se vocês procurarem aí pelo nome DreBR, eu acho que é assim. Vai aparecer aí um canal que é tipo um canal que eu tava querendo fazer animação na época. Então faz muito tempo, eu até tenho uma animação aqui no canal, pra quem não sabe, vai aparecer aí em cima pra vocês. Aqui. Ah, coordenação, cadê? Aqui, ó. Vai aparecer aqui pra vocês. Então, tipo, eu sempre quis mexer com essa coisa de animação. Então quando eu comecei o meu canal, eu comecei fazendo uma animação bem engraçadinha até que eu desisti. Aí depois uns, acredito que mais ou menos uns 5 anos depois, ou 6 anos depois, eu criei outro canal chamado Operação Nerd, que atualmente eu troquei pra Russell Stories, mas era Operação Nerd o nome. E aí eu comecei a fazer tipo vídeos que era relacionado a explicação de coisas do cotidiano e também sobre animes, sobre filmes. Eu fazia tipo... como se fosse um... como é que eu posso falar? Tipo, como se fosse um jovem nerd, assim, eu diria, pra quem conhece. Ou também, de repente, um Nerdland, não sei. Aí, basicamente, era isso. Eu fazia gameplays ainda, mas eu também fazia esses vídeos mais explicativos, que era bem legal, aliás, eu gostava de fazer. Mas daí, com o tempo, depois de um ano, eu acabei parando com o canal. Aí, um ano e pouco depois, eu abri esse canal, que daí foi em 2016... E é, só que eu comecei a postar vídeo mesmo em 2017, em março de 2017. E aí eu tô aqui, né, até então. Song Ling, salve! Qual é o seu dinossauro favorito? Eu acho que essa pergunta só fica atrás de onde eu moro. Bom, o meu dinossauro favorito é o Ceratossauro. Desde quando eu era pequeno, eu gostava dele já, até porque ele foi o meu primeiro dinossauro de brinquedo que eu ganhei na época. E aí então, até hoje, acabou ainda se tornando meu dinossauro favorito aí então. Ceratossauro. Time Ceratossauro. Aliás, salve! Canal! Nani? Russell, você é gaúcho? Parece muito, kkk. Aí está aquela pergunta que muita gente faz
Sim, eu sou gaúcho, eu moro no Rio Grande do Sul. Atualmente eu moro em Santiago, porém eu tô pensando em mudar pra Santa Maria, que é uma cidade central aqui do Rio Grande do Sul. Ainda não sei bem quando, provavelmente em fevereiro. Então na data atual do vídeo, caso você esteja assistindo no futuro, eu posso já ter me mudado. Ou se não, eu ainda tô aqui, não sei. Free Fire Games. Russell, eu não sabia que você era um otaku que gosta de animes. Eu odeio animes. Brenton DT0O0. Mostra a cara ou não? Slime, seu canal é o melhor, sucesso sempre. Esta é minha cara. Coisa da criança Juju e Lolo. Tá animado, né? KKKKK. Não. Quem é que tá separando esses comentários aqui? Não tem ninguém aqui, eu tô conversando comigo mesmo. Ah, eu tô ficando maluco. Uma outra coisa que eu queria mostrar pra vocês também são isso aqui. Eu queria agradecer muito a quem fez essas fanarts pra mim, o Vitória, a Fake, a Juliana, o Cauã, a Poliana e o Fera Game. Obrigado a todos vocês aqui, eu agradeço muito. Teve gente também que me mandou no Instagram e teve gente lá na página no Facebook falando que queria me enviar uns bonequinhos. Infelizmente eu não tenho caixa postal ainda, por enquanto, mas logo logo eu vou fazer e aí vocês podem me enviar alguma coisa caso vocês quiserem, um presentinho, tipo um desenho, 50 mil dólares, sei lá, o que vocês quiserem, tá bom? Aí vocês me enviam, eu vou avisar vocês no Instagram e também no Facebook e no Twitter. Provavelmente eu tô utilizando bastante Twitter agora, então é legal você me seguir lá. Principalmente essas redes sociais aí eu vou estar avisando e trazendo as novidades antes daqui pro canal diretamente, tá bom? Então me siga aí, ok? Eu quero também dizer que ficaram muito bonitas, então novamente obrigado a todos. Valeu, ficou demais também esse Velociraptor do Vitória aqui, ficou incrível. E também esses desenhos aí, as artes que vocês fizeram, muito linda também do Cauã, da Poliana ali, ela fez uma montagem muito legal. E também da Fake, que tinha feito um estegossauro pro The Isle. Muito legal, ficou a coloração igual do canal, bem, você sabe que eu gosto de azul, né? Antes da gente finalizar o vídeo aqui, eu me diverti bastante fazendo este vlog. É o primeiro vlog, na verdade ele não é bem o primeiro, né? Mas é o primeiro que eu tento deixar ele perfeitinho, assim, bem legal pra vocês. O outro eu tava fazendo mais pra divertimento, sim. Eu já tive um vlog aqui no canal, ele é oculto, eu não vou postar ele aqui, caso vocês queiram achar, vocês vão ter que procurar em algum lugar. Ele também não tá na playlist, mas aquele vlog lá eu gostei de fazer muito com ele, até porque eu fiz com os amigos meus, porém quando eu fui editar ele deu um problema de deixar o áudio mais baixo, por causa que na época quando eu fui editar no fone do meu amigo era muito alto, eu não tinha percebido isso, aí eu achei que era natural, sabe, do fone aquela altura, eu acabei baixando bastante, e aí nos fones normais acabou que ele tava muito baixo, então infelizmente eu desconsidero aquele vlog. Então temos aqui o nosso primeiro vlog oficial, né, do especial de 100 mil inscritos, olha que legal. E também uma outra coisa muito importante é que eu estou fazendo um livro, sim, um livro de fantasia medieval, muito parecido com os animes que vocês veem por aí. Ele é basicamente assim, ó, vou dar a sinopse já pra vocês. Ele já tá na metade sendo escrito, tá bastante aí, provavelmente até metade de 2019 ou final de 2019 eu já finalizei ele. E aí eu vou disponibilizar pra venda, ou venda física ou venda de web novel, sabe, que é aquelas digitais no caso. Mas enfim, em relação aqui a sinopse, é basicamente um adolescente que foi teleportado pro mundo, não é adolescente, né, é um jovem adulto que foi teleportado pro mundo dos jogos, um mundo lá chamado God Game Online, e lá ele tem que tentar sair através de vários desafios por causa de um ser misterioso. É bem legal, é bem parecido com o que eu poderia dizer, tipo Goblin Slayer, também Sword Art Online é bem parecido, Isekai Maou também é parecido, Log Horizon também é bastante parecido. Então eu espero que vocês gostem, eu vou estar disponibilizando, e lembrando que eu vou falar à medida que eu for atualizando no Twitter e também no Instagram, principalmente no Instagram também em relação ao livro, que eu trago bastante novidade lá. Eu também já conversei com dois ilustradores, um ele já é certo e o outro ainda não é muito certo, então eu vou deixar até o contato dele aí embaixo caso vocês queiram ver algumas imagens. E dos dois, na verdade, vou deixar aí.
Então eu espero que vocês gostem, né, depois que eu for lançar. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então eu espero que vocês tenham gostado deste especial de 100 mil inscritos. Eu pretendo trazer, como eu disse lá no começo, muitos vlogs e também reacts. É só vocês falarem aí nos comentários caso tenham gostado desse. E também eu posso trazer aí até um respondendo comentários que eu gostei bastante de fazer aqui pra vocês, tá bom? Então é isso, muito obrigado, não se esqueça de me seguir e também não se esqueça aí de principalmente ativar o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos e principalmente também deixar o seu likezão. Até mais e tchau, valeu, fui!